Olá pessoal, sou o Thiago Sodré e hoje eu vou fazer uma almôndega de peixe que me surpreendeu muito. Ela ficou super temperada e eu servi com um molho cremoso de limão siciliano. Vamos lá! Eu vou começar despedaçando um pão francês e vou colocar ele de molho em mais ou menos meia xícara de leite. Aqui eu vou usar o filé de tilápia da Frescato, que já vem limpo e pronto para usar. Tem cupom de desconto para vocês aqui embaixo na descrição. Eu vou usar aqui 4 filés, vou cortar em pedaços e colocar no processador com um pouco de coentro picado, cebolinha picada, sal, pimenta do reino, mostarda de Dijon, raspa de um limão siciliano, páprica defumada e o pão que estava no leite. Agora é só processar bem, se precisar abra no meio para raspar as laterais e bata mais um pouco. A massa fica mais molinha, você pode molhar as mãos para fazer as bolinhas ou usar duas colheres que nem eu tô fazendo aqui. Eu vou colocar direto na cestinha da air fryer e levar para assar a 170 graus durante 15 a 20 minutos. Para o molho eu vou colocar em uma panela uma colher de sopa cheia de manteiga, uma colher de sopa de farinha de trigo e vou cozinhar por 1 minuto. Em seguida eu acrescento 300 ml de creme de leite fresco, acerto o sal e a pimenta do reino, coloco umas 2 colheres de sopa de alcaparra, raspa e suco de um limão siciliano, mexo bem e deixo ferver alguns minutinhos para engrossar. Agora é só entrar com as almôndegas que ficaram super douradas e deixar ferver mais um minutinho. Aqui eu vou servir com linguine, colocar as almôndegas com o molho por cima e finalizar com parmesão ralado e cebolete picada. As almôndegas ficaram super suculentas e mega temperadas e esse molho de limão então, perfeito! Me conta aqui nos comentários o que você achou, compartilha com os amigos e bom apetite!